ganhar os dois rounds, vencer. Isso é um trauma, me tira a calma, eu só consigo perder. Vega pulou nas paredes, Zangief deu o pilão. Treinei um tempo, bate nas rodas, mas ele não vai ao chão. Todos tentam, não dá não, nem Fei Long, nem Chun-Li. Quando Hadouken dispara, fico em constante agonia. Muita dor eu senti. Eu vou matar o Ryu, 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 eu vou matar o Ryu. Tinha suspirado, tinha beijado a lona de repente. Era a primeira vez que me acontecia aquela dura fatalidade. O meu orgulho se esgotava com um golpe doloroso por entre as pernas. E meu corpo aturdido se assemelhava a de um rato teto. Sentia um decréscimo de estima por mim mesmo, mas parecia que surgia de mim uma circunferência de natureza interessante que naquela hora me traria uma fúria incandescente, com cada átomo levando ao êxtase e a alma se cumpria de um puta motherfucker. Hadouken! Eu vou matar o Ryu.